Pois olá a todos e sejam bem-vindos a um maravilhoso domingo de manhã. Sim, estou aqui disposta a gravar alguns vídeos para que depois tenha material para publicar ao longo de pelo menos uma semana aqui no meu cantinho. E é ao domingo de manhã que eu tiro esse tempinho para fazê-lo, já que o resto da semana nem vale a pena descrever-vos, tendo em conta o confinamento e o ensino à distância. Mas é assim como eu estava a dizer, o domingo de manhã, perdão, o tempo que eu reservo para mim para pôr em ordem tudo aquilo que tem a ver com as minhas leituras e também quando é possível para gravar alguns vídeos. E é isso que eu estou aqui a fazer. Vão-me ver em alguns vídeos com esta mesma vestimenta que eu pus de propósito para fazer estas gravações, já que sendo domingo de manhã, de certezinha absoluta que estaria de pijama, mas assim sendo, já estou aqui compostazinha e vamos lá, quero gravar alguns vídeos a ver se a minha disponibilidade mental e o meu discurso que eu quero que se mantenha articulado me deixam fazer vários vídeos, ou seja, me deixam gravar vários vídeos. E este primeiro que eu estou aqui a gravar é para dar-vos a conhecer a opinião de duas obras de autores portugueses. Em fevereiro eu li três autores portugueses e neste vídeo quero dar-vos a conhecer a opinião de duas leituras, de duas dessas três leituras. E a primeira que eu vos trago aqui no vídeo é aquela que me permitiu participar pela primeira vez, e eu acho que não vai ser a última, mas para participar pela primeira vez no projeto de Ana Catarina, que tem uma página no Instagram que se chama Intermitências de uma Leitora. É uma página que eu sigo com muita frequência e eu que passo muito pouco tempo no Instagram, mas a página da Ana Catarina é mesmo muito boa e os gostos dela vão muito ao encontro dos meus. E esse projeto que ela tem, pelo segundo ano consecutivo, chama-se Português no Feminino. E neste mês de fevereiro ela lançou o rep de nós lermos duas autoras e eu só aceitei, digamos assim, o repto para ler uma delas, e falo-vos de Maria Velho da Costa, com esta obra que foi aquela que a Ana Catarina aconselhou que lêssemos durante o mês de fevereiro desta autora. Falo-vos de Mira. É uma obra que já estava nas minhas estantes desde o ano passado, desde junho do ano passado, e é uma obra que veio para as minhas estantes, como eu já expliquei em algum vídeo, muito por causa de opiniões muito positivas que eu tinha visto acerca da mesma aqui nas bandas das internets. E sendo assim, eu peguei nesta obra com algumas expectativas. Achei logo muitíssimo interessante a capa. Achei logo que a capa me estava a dar ingredientes que me são muito caros em leituras que eu faço, e também achei muito interessante o facto de a pintora, que é a autora da capa, ter deixado ficar aqui nas primeiras páginas da obra mais algumas pinturas que necessitam que nós as vejamos com bastante atenção para nós percebermos que elas são muito impactantes, mas também ao mesmo tempo percebermos aquilo que elas representam. E isso foram logo dois ingredientes que me chamaram a atenção antes de eu verdadeiramente começar a ler a obra. E aquilo que eu encontro na capa foi aquilo que eu encontrei logo no arranque da narrativa. Temos uma criança, uma adolescente, que resgata um cão. Que resgata um cão que até aquele momento tinha sido vítima de muitos maus tratos, porque é um cão daquela raça que se considera a raça mais perigosa do mundo. E é um cão que até aquele momento em que é resgatado por uma criança que não teve uma vida muito diferente da do cão, mas até aquele momento em que a criança, que se chama Mira, o resgata, era usado em lutas de animais, de cães, daquelas lutas de morte em que colocam, neste caso, dois cães a lutarem um contra o outro e só acaba quando um deles morre.
Isto é logo, são logo coisas que nos chegam nas primeiras páginas, no princípio da narrativa, e são coisas que mexem muito logo connosco. E é verdade que nós, como leitores, vamos logo condoer-nos, pelo menos eu condoí-me muito, da situação da Mira e da situação do cão, e vamos logo ficar cativados por eles e pela relação que vai começar a existir entre estas duas criaturas. Que precisam mesmo, que são de uma carência afetiva que não tem limites e que precisam mesmo um do outro e que encontram num abraço, que muitas vezes acontece entre um e outro, encontram nesse abraço aquele carinho e aquele afeto que não encontraram até aquele momento. Para além disto, nós vamos acompanhar uma jornada que estes dois vão fazer, porque a Mira. Tem um sonho e quer pôr esse sonho em prática, e o facto de ela ter esse sonho faz com que ela inicie uma jornada na companhia do cão, porque onde vai a Mira, o cão também vai. E é essa jornada que nós vamos acompanhar, que nos vai levar a vários locais de Portugal, e que vai fazer com que nós conheçamos outras personagens que vão aparecer no caminho da Mira e do cão. Isto é aquilo que eu vos quero dizer da narrativa. Não quero desvendar muito mais. Agora, aquilo que eu também quero trazer para esta opinião é aquilo que eu trago sempre, ou seja, aquilo que esta leitura me trouxe. E aquilo que esta leitura me trouxe foi dar-me o privilégio de conhecer o estilo de Maria Velho da Costa. Não sei se nas restantes obras o estilo será o mesmo, mas neste nós temos um estilo que eu caracterizo como um estilo explosivo, um estilo com uma mistura explosiva de elementos, não só elementos visuais com elementos narrativos, mas também temos uma explosão mesmo impactante de elementos como, por exemplo, personagens de várias idades, de várias nacionalidades, que parecem elas, algumas delas, ser de um mundo muito, muito real e muito atual, e outras que parecem sair de, nem sei, parece um conto de fadas ou então daquelas narrativas muito irreais. Temos um estilo muito vincado por uma linguagem muito cuidada. Seguida do calão mais básico, temos muitíssimas referências cinematográficas aqui e muitas referências musicais e cinematográficas que nos fazem recordar coisas que nós conhecemos bem ou mal. Temos aqui elementos e situações. Muito associadas ao lado mais negro da vida dos dias de hoje, e temos um final que para mim fez todo o sentido. Foi uma leitura mesmo muito surpreendente, até posso eu dizer mais surpreendente a nível da forma do que a nível do conteúdo, aquilo que Maria Velho da Costa faz com o seu estilo, com a linguagem, com os elementos mais formais, é verdadeiramente surpreendente, é verdadeiramente explosivo, e isso foi uma surpresa mesmo muito, muito boa. Agora, aquilo que poderá fazer-vos entender o porquê de eu não dar mais do que um 8 em 10 a esta obra. Foi que ela tinha todos os ingredientes para mexer muito, muito, muito comigo, como uma criança, como essa ligação quase umbilical que ela tem com um cão, com o sofrimento que a criança traz já nas suas costas, com o sofrimento que este cão já experienciou. Com tudo aquilo que está por detrás do sonho da Mira, mas faltou-me qualquer coisa, a nível de sentimento, qualquer coisa que fez com que o meu coração, que é tão lamechas, não conseguisse criar aquela ligação que faz com que eu chore, com que me doa, com que eu sofra.
com as personagens que parecem ter tudo aquilo que poderia fazer-me sentir tudo isso e não fizeram. E por isso eu não consigo dar mais do que um 8 em 10 a esta obra, mas mesmo assim eu recomendo-a muito, muito a quem ainda não leu esta autora, porque é magistral aquilo que ela consegue aqui, sobretudo a nível do seu estilo e da forma, do como ela compõe a narrativa, ok? É mesmo brutal e vale muitíssimo a pena. 8 em 10 e obrigada, Catarina, por um projeto tão bom. Ana Catarina, porque Catarina Vasconcelos também está muito associada às Três Marias, mas neste caso, muito obrigada, Ana Catarina, pelo projeto e podes contar comigo para continuar a participar nele, ok? A segunda obra que eu li de autores portugueses foi, não foi a segunda em fevereiro, foi a terceira. Mas foi aquela que até agora, e hoje é dia 28 de fevereiro, foi aquela que foi a melhor leitura de fevereiro, sem dúvida alguma, e aquela que me deixou totalmente embevecida. E estou a falar-vos do meu Julinho e da sua Morgadinha dos Canaviais. Esta obra, já está na estante da minha mami, porque estava nas estantes que eu deixei ficar ainda em casa da minha mamã. Desde que eu me lembro como leitora, ou seja, eu devo ter lido isto nos meus 18, 17, 18, 19, não sei por aí, há muitos, muitos anos, numa altura em que eu andava completamente obcecada pelos clássicos portugueses, ingleses, franceses, etc. E o Julinho, eu já li tudo dele e tenho tudo dele na estante da minha mama, e neste caso, neste momento estão aqui. Mas o Julinho, já nessa altura em que quando eu li, tornou-se num dos meus autores portugueses clássicos favoritos, como eu já disse num vídeo que dediquei a isso mesmo. E é verdade que quando eu pensei em reler o Julinho, a primeira obra que me veio à cabeça para fazer essa releitura não foi a Morgadinha. Não foi, foi outra. Foi, por exemplo, Os Fidalgos da Casa Mourisca. Mas não sei bem por que razão é que, talvez porque eu tenho visto ultimamente pessoas como a Fátima Linhares, que eu sigo no Goodreads, ou como o João na Cama com os Livros, que leram a Morgadinha e que a extasiaram com esta leitura. E talvez tenha sido isso que fez com que eu tivesse relido esta em detrimento de todas as outras que eu tenho aqui em casa do Julinho. E olhem, eu não sei o que vos dizer, vocês vão ver a minha cara embevecida do princípio ao fim enquanto eu estiver com este livro nas mãos. O Julinho, primeiro, é um escritor aqui do Porto. É um escritor que, nesta obra em particular, me leva a espaços e a freguesias que eu conheço muitíssimo bem e que são a poucos quilómetros da minha casa. E só isso faz com que se, ou fez com que se abrisse um sorriso logo na minha cara, porque as primeiras páginas, há poucas referências, mas quem mora aqui na zona como eu moro, essas pequenas referências fazem logo com que nós nos sintamos os melhores do mundo, porque o Julinho decidiu escrever uma obra e inserir a sua narrativa nestas terriolas que nos são tão caras. E é isso logo, foi logo isso que fez com que eu embevecesse por completo. Logo ali ele conquistou-me, logo, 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 e eu só sabia sorrir e só sabia pensar: ai, Julinho, como eu gosto de ti. Só isso fez logo com que eu ficasse irremediavelmente conquistada por esta obra e por esta releitura. Depois, porque o que acontece, aquilo, a ação que abre a narrativa, eu lembrava-me dela. Quando eu comecei a ler ou a reler esta obra, essa situação, essa ação inicial da narrativa veio-me logo à cabeça. Nós temos um homem. Temos um jovem que podem achá-lo hipocondríaco ou não, mas que se sente cansado da vida de Lisboa, sente-se saturado, sente-se inclusivamente mal fisicamente por uma vida na sociedade de Lisboeta e então decide refugiar-se em casa de uma tia,
de uma tia já velhota que mora no campo. No campo que o Julinho diz que faz parte das terras do Minho, mas que eu sei que não, que faz parte aqui das terras da minha zona. E sendo assim, essa foi uma das coisas que me veio, essa recordação que me veio da primeira leitura que eu fiz desta obra, e depois a partir daí tudo o resto foi um encanto. Não posso dizer que não tenha de vez em quando tido a vontade de torcer um bocadinho a orelha ao Julinho e dizer ao Julinho, não era preciso tanto, não era preciso tanto romantismo em determinadas partes, não era preciso tanto dramatismo em algumas mortes que acontecem nesta obra, que eu acho, pelo menos uma delas, completamente desnecessária, mas mesmo assim é como se eu estivesse, sei lá, a puxar a orelha do meu filhote, embevecida com o que ele faz, não concordando com uma outra coisa que ele faz, puxando-lhe a orelha por isso, mas ao mesmo tempo dizendo: tá bem, eu a ti perdoo de tudo. E ao Julinho eu perdoo-lhe tudo. Nós temos aqui uma obra que é uma narrativa de costumes que nos leva a conhecer, para além dessa diferença que ele faz questão de vincar entre a vida numa aldeia e a vida na cidade, mais propriamente na capital, não é? Em Lisboa do século XIX, nós temos aqui uma narrativa de costumes que nos leva a conhecer uma aldeia que acaba por ser intemporal, porque as crendices, os boatos, a coscuvilhice, tudo isso ainda faz parte dos nossos dias numa aldeia pequena. É impossível que vocês não concordem comigo quando eu digo isto. E nós temos aqui tudo isso, porque temos depois personagens que acabam por ser aquelas personagens tipo, aquelas que são os protótipos e que representam quem é coscuvilheiro. Quem é muito religioso, e nós temos aqui uma crítica bastante acesa à religiosidade exacerbada, temos personagens que representam todas aquelas pessoas que fazem com que uma aldeia viva e trabalhe, e temos depois uma família onde a Morgadinha se destaca por excelência, porque é uma personagem que nos cativa, é uma mulher à frente do seu tempo, é uma mulher que não tem papas na língua, é uma mulher que é caridosa, é uma mulher que é generosa, é uma mulher que vive com os sentimentos à flor da pele e é uma mulher que nos cativa irremediavelmente. E para além dela, temos outras personagens que eu não consigo deixar de destacar, como o Henrique de Souzelas, que é esse tal bom viva que vem curar-se nos ares sadios de uma aldeia. Temos um Vicente, que é o herbanário daquela aldeia e que tem um lugar muito, muito especial no meu coração, pelo seu lado velhote, pelo seu lado resingão, pelo seu lado de homem com muito, muito honrado, que sabe quais são os seus deveres e sabe quais são as coisas que tem que fazer até ao fim da vida, e o amor que ele tem às suas plantas e ao seu espaço. Tem um Augusto que eu gosto mesmo muito, porque se a pessoa sofrida que o Julinho criou nesta obra é o Augusto. E depois temos um pai que aparece aqui e que me levou a chorar compulsivamente por aquilo que lhe acontece e que ainda agora me está a emocionar. E olhem, eu sei que estou para aqui embevecida e já estou a falar e a falar e a falar, provavelmente não. Poderei não ter dito tudo aquilo que eu queria dizer sobre esta obra, mas olhem, foi mais um regresso aos clássicos que me faz pensar que se calhar é disso que eu estou a precisar, se calhar é virar muito mais para os clássicos e deixar os contemporâneos, porque vocês depois vão perceber em vídeos que eu vou gravar a seguir que os contemporâneos não me estão a trazer aquilo que os clássicos, como por exemplo este clássico me trouxe este mês, ok? Já vai um vídeo enorme, gorducho e anafado como é o costume, mas é impossível vocês não adivinharem que eu dei a nota máxima a esta releitura, a este meu regresso ao meu Julinho, e sim, é meu Julinho, sou muito possessiva em relação ao Julinho, é o meu Julinho. Quero muito regressar às obras dele e quero que todas as releituras que eu faça deste meu Julinho magnífico,
tenham os seus defeitos, como eu sei que vão ter, mas que tenham aquela parte que me deixa um quentinho muito especial no coração. É um 10 em 10. E se vocês não conhecem Júlio Diniz e se ficaram interessados com tudo aquilo que eu disse, não se acanhem, deem-lhe uma oportunidade, porque o Julinho consegue cativar muitos e muitos leitores, como a mim me cativou, ou como, por exemplo, a Paula, que leu esta obra comigo, e ela que é mais cética do que eu, que não é tão dramática como eu, de maneira nenhuma, também agradeceu e muito o facto de eu a ter instigado a pegar nesta obra do Julinho e a fazer as pazes com este meu, ela a fazer as pazes com este meu autor favorito, ok? Obrigada, Paulinha, pela companhia. É um 10 em 10. E agora, para finalizar, digam-me, por favor, se já leram alguma destas obras, se me recomendam mais alguma obra de Maria Velho da Costa. De Julinho não vale a pena recomendar-me porque eu já li tudo e continuarei a ler, mas espero mesmo que vos tenha entusiasmado para uma e para outra leituras e leiam mais autores portugueses, leiam por favor, porque a nossa literatura é mesmo de muita qualidade e merece cada vez mais ser reconhecida, seja por autores mais clássicos, seja por autores mais contemporâneos, seja por autores homens, seja por autoras mulheres, ok? Um beijinho e vemo-nos num próximo vídeo. Tchau!